sem clemência, 20 anos de prisão. E aqui por entre as grades, somando dias meus, vendo o céu azulado, onde se encontra Deus. Além da minha terra, tiraram uma sentença, me deram sem clemência, 20 anos de prisão. E aqui por entre as grades, somando dias meus, vendo o céu azulado, onde se encontra Deus. Eita, nós! E ao vivo, é só sucesso, hein? Segura! O negócio é bom demais. Eu quero agradecer de coração aí toda essa galera aí que curte Ouro no Teclado. Um forte abraço a todos vocês, hein, gente? Vocês é minha honra, vocês são a gente que leva, vocês que me aplaudem. São vocês que fazem o sucesso. É isso aí! Eu não posso mais ficar. Hoje mesmo vou deixar esta cidade. Vou à procura nem que for de mundo inteiro, de uma mulher que me ama de verdade. É verdade, dessa vez eu vou deixar a mulher que foi minha companheira. Viver com ela não pretendo nunca mais. Mas de ti construirei a vida inteira. Para sempre deixo livre seu caminho. Partirei, vou viver em outro lugar. Pelo mundo vou caminhando sozinho. Longe de ti construirei um outro lar. Pelo mundo vou caminhando sozinho. Longe de ti construirei outro lar. Por aqui eu não posso mais ficar. Hoje mesmo vou deixar essa cidade. Vou à procura nem que for de um mundo inteiro, de uma mulher que me ama de verdade. Eu cansei de ser enganado por alguém que dediquei o meu amor. A paixão tomou conta do meu peito, meu coração não suporta tanta dor. A paixão tomou conta do meu peito, meu coração não suporta tanta dor. Oh, trem bom demais, segura! Essa daí é para os corações apaixonados.
abandone agora, porque quem te adora é só eu, meu bem. Aquele alguém não te ama, ele só te engana e gosta de outro alguém. Lágrimas estão correndo, vou viver sofrendo se você partir. Não me deixa assim à toa, pois outra pessoa não me faz feliz. Não me deixa assim à toa, pois outra pessoa não me faz feliz. Não me abandone, amor. Não me abandone, não. Se você partir, não vou resistir, vai parar meu coração. Não me abandone, amor. Não me abandone, não. Se você partir, não vou resistir, vai parar meu coração. Oh, segura! Um forte abraço aí, toda essa galera que curte Ouro dos Teclados. Parabéns, gente. Vocês estão de parabéns. Ficar embora. Esse homem não te ama, ele só te engana. Bota as malas dele pra fora, mete o pé na bunda dele.